Em razão das obras do elevado que será erguido na estrada Dias Martins, com o objetivo de dar mais fluxo ao trânsito, principalmente nos horários de pico, a Prefeitura de Rio Branco, por meio da Secretaria Municipal de Meio Ambiente, começou a realizar a retirada de algumas árvores e da grama que ornamentam a rotatória. As árvores da espécie P. rosa e da grama amendoim forrageiro serão replantadas no Horto Florestal e em algumas rotatórias da cidade de forma sustentável. Para o secretário de Meio Ambiente, Carlos Nacerala, os vegetais retirados darão espaço às fundações do elevado. Agora, no início do elevado da Dias Martins, aqui do Mix, nós estamos fazendo o transplante, né? Nós estamos retirando essas árvores, que são nove árvores, nove IP, que estão nessa rotatória, estamos levando ela para lá para o Horto Florestal. Estamos aproveitando a grama do amendoim forrageiro na rotatória da floresta. Estamos levando também para o canteiro central da Habitasa e aproveitando, inclusive, o barro vegetal. Com isso aí, nós vamos liberar espaço aí para a empresa iniciar as obras do elevado do Dias Martins Mix. As obras, segundo o cronograma dos engenheiros responsáveis pelo projeto, devem ser concluídas em, no máximo, 180 dias.